Olá meninas, tudo bom? Hoje eu vim fazer esse tutorial, que é um olho super dramático. Eu vi uma foto, e eu nem lembro mais aonde, na internet, de um olho parecido com esse, e eu já tava a fim de fazer há muito, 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 muito tempo. Então é um olho bem dramático, preto, preto, bom pra balada, um olho dramático pra balada. E eu coloquei um pouquinho de corzinha aqui embaixo dos cílios inferiores, pra dar uma brincadeira, dar uma alegria no look, pra não ficar tão fechadão assim. A cor que eu usei aqui embaixo foi um azul, mas você pode usar qualquer cor que você acha interessante. Você pode usar rosa, vermelho, verde, roxo, fica muito bonito. Então é isso, é uma maquiagem que não é muito difícil de fazer, bem tranquilinha também, não é muito... É bem rápida de fazer. A parte de cima do olho é exatamente bem parecida com aquele tutorial que eu tenho de esfumadinho preto básico, rápido. Então é bem tranquilo de fazer. Espero muito, muito que vocês gostem desse tutorial. E é isso. Continue assistindo pra aprender a fazer esse look. Tchau, tchau. Vamos ao look de hoje. Bom, pra começar essa maquiagem aqui super dramática, eu vou usar primeiro uma fita. Crepe normal, fita de durex, qualquer coisa serve pra fazer esse traçado bem retinho. Eu não quero, dessa vez, assim, um traçado... Tirar um pouco da cola dela, assim, na mão, sabe? Um traçado muito esfumado. Eu quero esse traço bem retinho. Então eu vou colar a fita. Eu não vou colar ela assim, direção à sobrancelha. Eu vou dar uma descidinha de leve. Deixa eu só ver aqui. Deixa eu ver se vai ficar igual, pera aí. Acho que aqui tá... Tá vendo? Eu quero ela um pouco mais caidinha. Vou dar uma marcadinha. Pera aí. Fundo a sobrancelha. Tá bom. Assim. Como essa fita, ela não vai super colar, então sempre segura pra não sujar a fita. Vou começar usando esse lápis da maçã. Ele é um lápis preto com glitter. Ele é bem bonito. Não sei se dá pra vocês verem, ó. Ele tem bastante glitter. E vou passar ele como se fosse um jumbo em toda a minha pálpebra. Assim. Aí, ó. Você vai trazendo aqui. E vai passando. Aqui no cantinho eu vou passar bem assim, com cuidado, pra não, não ficar, tipo, muito demais não, tá? Assim. Eu vou levar ela até bem lá no final, tá bom? Pra ficar uma linha bem marcada. Eu não vou esfumar esse lápis, ó, como ele é bem preto. E depois, quando eu passar a sombra, ele vai soltar um pouco desse glitter dele, vai misturar com a sombra. Eu vou usar essa sombra da Vult, que é maravilhosa, gente. Ela é uma sombra preta com bastante glitter azulado, assim. E é a cor 18. E eu vou usar como esponjinha desses kitzinhos. Eu tenho aqui em casa uma caixinha cheia dessas esponjinhas novas que vem nos kits. Então eu sempre deixo aí, quando eu quiser usar, eu uso. Então eu vou usar com a esponjinha, porque eu não quero que suje muito meu rosto, que já tá pronto. Eu vou colar essa sombra. Essa sombra é muito preta, e quando você cola ela por cima desse preto, dessa base preta, fica um troço assim absurdo. Eu nem tô pegando muita sombra no pincel, na esponja, porque eu não quero, assim, precisa atolar de sombra, não. Aí o que eu vou fazer? Eu vou subir com ela só um pouquinho a mais de onde eu passei o jumbo. Só
só pra quando eu for esfumar, ter sombra pra esfumar, porque se eu não fizer isso, eu não vai ser muito difícil esfumar o preto com o marrom, tá? Essa sombra é muito bonita, ó, o brilho que dá, fica lindo. Vou pegar o marronzinho opaco, vou usar esse aqui, e vou vir com um pincelzinho assim, esfumar no marrom e esfumando isso aqui. Como ajudou, facilitou o meu trabalho de esfumar, porque eu subi um pouco mais com o marrom, com o preto que eu passei. Se eu tivesse deixado o preto, tá vendo que a linha onde eu passei o jumbo tá bem marcada? Mas aí como eu esfumei o resto, ficou mais natural. Vou esfumando e tá ótimo, já é bem isso que eu quero. Só limpar aqui esse cantinho. É, depois eu vou ter que esfumar um pouco esse blush, peraí, deixa eu só esfumar. Agora eu vou só iluminar lá em cima da sobrancelha com essa sombra aqui da Vult também. Gente, essas sombras da Vult são muito boas. É um branquinho número 21. Sombras da Vult são maravilhosas, vale a pena. E vou iluminar lá em cima da sobrancelha. Vou passar bem rente as sobrancelhas. E vou pegar um pincelzinho. Eu usei esse daqui, que é aquele réplica da MAC, o 239. Tá? Réplica da MAC. Mas você pode usar um pincel que seja... não precisa ser exatamente esse. Pode ser um pincel que seja bem chatinho assim e de aplicar sombra. Agora eu vou usar um delineador. O delineador é um opcional, porque na verdade você não vai ver muito isso, porque o delineador é preto e a sombra já é preta e tudo é preto e não vai ver. Mas eu vou passar principalmente aqui nesse canto, porque eu quero isso aqui bem marcado. Eu vou só dar uma limpada aqui. Não tá tão reta quanto eu gostaria. Pronto. Então eu vou passar ele no canto. Tá bem igual. Vou começar então com o delineador. Passar bem rente aos cílios. Só pra ficar bem mais retinha essa marcação. E vou trazer... Agora eu vou usar um jumbo da Nyx. Olha, viajei. Um jumbo da Ruby Rose, daqueles que eu depotei. Esse é um azul bem vibrante. Você pode usar qualquer cor que você queira. Porque, na verdade, é uma cor opcional e tudo mais. Você pode usar qualquer cor. Que é a que eu vou passar aqui embaixo dos olhos. Então essa maquiagem ela é bem versátil, porque você pode usar qualquer cor mesmo. Você não precisa ficar preso às cores específicas e tudo mais. Vou usar com o outro lado aqui dessa esponjinha. Eu pego ele na esponja. Sim, e vou passar aqui embaixo do meu olho. Bem vibrante, né? Fica bem bonito. É bem legal, assim, se você pode usar um rosa, um verde, qualquer cor que você queira, é bem versátil. Vou usar um lápis preto dentro da linha d'água, esse aqui é o Duck de Natureza. E vou curvar meus cílios agora. E máscara para cílios eu vou usar a Colossal, a minha já tá no fim da vida. Ó, já acabei os olhos.
É uma maquiagem bem de noite, bem trabalhada. Então é isso, espero que vocês gostem, né? Bom, essa é a maquiagem final. Já apliquei tudo, batom, blush. A lista dos produtos usados vão estar no meu blog, mas eu vou falar aqui também. Mas se você quiser algum detalhe específico e tudo mais de algum produto, o nome, o cor, vai estar tudo no blog. Se eu esquecer aqui, tá tudo lá. Eu usei essa base da NYX, que é muito legal. Eu tô usando bastante ela agora. Eu não sei muito bem porque eu não usava ela. Acho que era porque ela é um pouco oleosa. Mas ela é muito boa. Acho que ela é uma base de cobertura boa. Ela combinou a cor dessa base, exatamente o tom da minha pele. É muito bom. E eu gosto bastante dela. E eu acho que eu vou comprá-la de novo alguma vez na minha vida, porque é uma base legal. E eu usei ela junto com esse gel iluminador para rosto da Color Trend. Esse gel é bem antigo, eu acho que eu tenho ele há muito tempo já. Logo eu comecei a comprar maquiagem, eu comprei esse gel iluminador. E ele é bem legal. E o que eu gosto de fazer é misturar ele com a base na hora que eu tô aplicando. E aí ele dá um glow na pele muito bonito, assim, a pele não fica muito opaca. E eu não queria pele opaca hoje. Como pó, eu usei o meu Supernatural UV Block da Maybelline, a minha cor é dourado. Como blush, eu usei o Cristal da Dylos, tá lá no meu blog, tem resenha dele. Como iluminador, eu usei o Vult número 2, eu usei o iluminador desse duo aqui. Muito bonito, é um tonzinho de pele, eu gosto de usar porque cheguei à conclusão de que eu não tenho iluminador dourado, só tenho iluminador rosado. Ou seja, eu tô usando esse aqui bastante porque ele é um pouco dourado. Não é tanto não, mas é um pouco mais dourado do que os que eu tenho, que são bem mais rosados. Como corretivo, eu usei o Select Muscle Cover, que tem sido o meu xodó pra sempre, forever. Ele é muito bom. E como batom, eu tô usando o... Caraca, qual o número? 230 da Intense, que é um rosa, bem rosa, assim, é um rosa mate, bem mate mesmo. E ele é lindo. É um rosa, bem bonito. Que por acaso já está bem, ó, no fim. Uso bastante esse batom. Então é isso, as sombras e tudo mais, o resto dos produtos que eu usei vai estar tudo discriminado no blog. Espero muito que tenham gostado desse look. Se vocês gostarem, não esqueçam de clicar em gostei pra mim, pra ajudar a divulgar o canal. E não esqueça também de entrar no meu blog e se inscrever, porque lá tá tendo muita novidade. Eu tenho sempre botando resenha de produto. Então, se vocês tiverem algumas dúvidas e tudo mais, eu tô sempre colocando coisa interessante no blog também. E é isso. Um grande beijo e até o próximo tutorial. Tchau, tchau.